Olá, meus queridos, minhas queridas, muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Hoje eu quero te mostrar essa casa que está com uma ótima condição, está com um preço especial, para não dizer barbada, porque barbada não existe, né? Então está com preço especial. Uma casa de 356 metros quadrados, 5 suítes, na beira do lago. Aqui tem um laguinho, olha só que bacana. Beira do laguinho, ela é tipo praticamente exclusiva, só para essa casa, esse lago é só teu. Aqui é o abrigo dos carros. Gente, cabe aqui uns 5 carros. Entra aqui e vai embora. Eu quero te mostrar essa linda casa. Vem comigo. Olha só. Eu vou entrar pelo lado aqui, ó. Ao invés de entrar pela porta principal, até abrir ali. Mas eu quero entrar por aqui. Eu quero te mostrar essa área gostosa que a gente tem aqui de contemplação. Essa área lindíssima. Olha só, gente. A beira do laguinho aqui. Olha que lindo. Aqui, todo esse espaço fechado aqui, se quiser botar o carro, eu não botaria, faria aqui uma varanda linda, maravilhosa de contemplação. Eu quero te mostrar o pátio dela antes de entrar na casa. Gente, é uma casa que está com um ótimo preço, vale a pena você conferir, porque hoje não se faz uma casa desse tamanho, com essa metragem, com esse valor que eu vou falar para você no final. Tô brincando, não vou deixar ansioso. O valor da casa, gente, é 2 milhões e 200 mil reais, tá? Condomínio Ilhas Parque aqui de Capão da Canoa, como você viu aí no vídeo, né, do condomínio. Olha só, eu quero mostrar pra você agora a parte de dentro. Aqui então, gente, ó, é a cozinha com churrasqueira, uma churrasqueira grande, olha só, bastante espaço para se trabalhar aqui, marrom imperador. Aliás, marrom imperador nessa casa não foi gasto pouco, foi gasto bastante, gente. Olha só o tamanho dessa casa, olha o living dela, toda aberta aqui pro lago. Gente, é uma casa maravilhosa, eu gostei muito dessa casa e ela tá com preço excelente. Essa casa vai vender rápido. E essa casa, meu querido, pode ser sua. Essa casa pode ser sua. Então aqui o living dela, estar, jantar, tudo integrado com essa varanda linda aqui com o lago aqui atrás. E o lago bem pertinho, exclusivo teu. Olha só, meu querido, você pode estar aqui vendo televisão e seu canista do outro lado aqui esperando o peixe morder a isca. Tem outra desse tipo? Não tem, meu querido. E olha só, 356 metros quadrados. Ela está semi-imobiliada, piso porcelanato, água quente, gás central. A porta principal eu não mostrei, mas ela tem sistema de senha para você entrar. Olha só que pé direito lindo aqui. Toda rebaixada em gesso. Gente, vale a pena você vir conferir essa casa. Ela tá com preço de barbada. Vamos falar agora. Barbada mesmo, gente. Hoje não se faz uma casa com preço que tá à venda essa daqui. Um terreno aqui é na faixa de 700 mil já. Aí temos 356 metros, mais algumas mobílias fixas. Olha só, aqui eu lavava, deixa eu te mostrar. Lavava da casa. E detalhe, tá? O proprietário estuda receber imóvel de menor valor em Porto Alegre, ou na serra, ou aqui na praia mesmo, né? Dá preferência até aqui na praia. Aqui o banheiro da suíte, tem uma suíte térrea. Ela vai ser entregue conforme você tá vendo, tá, gente? Tem alguns móveis já que estão montando, alguns móveis fixos, né? Que vão ser entregues, vão ficar pronto. Mas não vai ser mobiliado, é só móveis fixos, né? Então, acabei de te mostrar, então, aqui, né? A parte de baixo dela. Agora eu quero que você suba comigo as escadas e vamos conhecer as demais suítes. Mas, gente, olha só que interessante isso aqui. Aqui é a entrada da casa. Você, proprietário, vai entrar por essa porta aqui. Se imagina entrando. Entrando por essa porta aqui, você vai ter de cara essa linda escada de visão. Olha só, toda ela de marrom imperador, com os LEDzinhos ali embaixo, para você fazer uma bela iluminação. E esse living, meu cara, olha o que é esse living. Todo em porcelanato, 90x90, aberturas toda de PVC. Aliás, aberturas dos dormitórios são automatizadas por controle remoto. Olha só, aqui o corrimão todo de vidro temperado com detalhe aqui de aço cromado, ó, de inox cromado. Eu vou mostrar para você agora a parte de cima. Vem comigo. Olha só que interessante. É que eu vou te dizer. Aliás, esse proprietário faz parcelamento direto também, meus queridos. Então aqui o banheiro da segunda suíte. Olha só, tamanho do quarto, tamanho do guarda-roupa.
E aqui, meus queridos, nós temos uma sacadinha. Deixa eu te mostrar. Olha só. Aqui vai ser posto o vidro, tá? Tô filmando ela assim porque é um ótimo negócio, gente. Essa casa aqui, praticamente, ela baixou 500 mil do preço que vale. Então, tô filmando ela. Caso você é um investidor de plantão, queira ganhar o dinheiro decorando uma casa, talvez dando uma reformadinha, uma atualizada na casa, esse é o imóvel para você. Então, aqui entrando na terceira suíte. Dá uma olhada aí. Aqui o dormitório. Note que os rodapé não foi colocado ainda, tá? Vai ser colocado granito ou aquele Santo Antônio branco, né? Aqui, então, mais um guarda-roupa que está sendo entregue. Agora eu quero te mostrar a nossa 1, 2, 3, quarta suíte. Essa aqui é a quarta suíte. Olha só, aqui temos um belo banheiro também. Aqui um quarto bem grande. Esse quarto todo ele é revestido aqui com DF, por do guarda-roupa. Detalhe, tá? Tem uma porta-janela aqui que faz um L na suíte do lado, interliga todas elas. Eu vou te mostrar, calma aí. E essa aqui, pode ser dizer essa aqui, a suíte master, né? Olha só o tamanho desse quarto. Aqui já os armários. Prontinho. Aqui o nosso banheiro. Dá uma olhada. Gente, se você é um investidor de plantão e quer ganhar o dinheiro, dando uma atualizada, uma pintadinha na casa, colocando uma decoração, até posso te ajudar. Eu tenho contatos aqui na A4 Imóveis, aqui na nossa empresa, que podem vir aqui te auxiliar na reforma, te auxiliar na pintura, se você quiser, né? Tanto na reforma quanto na decoração. E também você pode contar comigo na negociação, com certeza. Documentação tudo certinho, em dia. Detalhe muito interessante desse lote, porque o terreno termina ali, no final daquela pérgola. Então você ganha toda essa área verde aqui, ó, que é praticamente sua. Toda essa área verde aqui. E sem falar, meu cara, que essa casa é a única que tem esse belo lago aqui do lado. Olha só. Cara, dá pra pescar daqui de cima também, se quiser. Tem. Antes de você me perguntar, eu vou dizer que tem. Tem alguns peixinhos aí, sim. Gente, essa casa, então, voltando a falar para você, ela tá com um ótimo preço. Vale a pena você vir conferir. É um belo investimento essa casa aqui. Você pode estar ganhando dinheiro, além de desfrutar de um belo imóvel. Olha só, aqui a vista aqui de cima. Gente, muito obrigado por assistir até aqui, de coração. Quero te agradecer. E se você quer vir conhecer esse imóvel, quer visitar, chame algum de nossos corretores. Eu vou deixar o link aqui embaixo, na descrição, nosso contato, nosso telefone. E aguardo sua visita para a gente se conhecer. Um abraço, fique com Deus, Deus abençoe sua semana, seu dia e tchau!